Muito bem. Ô, Reginaldo, você acha que essa corrida consolidou definitivamente o Senna ou ele já era respeitado como foi durante toda a carreira? Não, já era há bastante tempo. O Senna foi respeitado desde o primeiro ano dele, 84, naquela corrida em Mônaco. Aquela corrida com um carro que não chegaria em décimo e que ele veio passando um a um. Os campeões, né? Ele passou Niki Lauda, chegou no Prost, passou o Prost e aí veio aquela chuva muito forte, que para ele era muito bom, ele andava bem em chuva, mas quando ele passou o Prost já na chuva, e aí o Jack Hicks, que era o diretor de prova, foi incitado a terminar a prova. O diretor da FISA, Federação Internacional de Esporte Automobile, o Jean-Marie Balestre, que era francês, pediu que o Jack Stewart, exigiu que o Jack Stewart encerrasse a prova por a pista estar muito perigosa, e estava de fato. Mas naquele momento, era um momento decisivo da prova, porque se ele não encerra ali, o Senna seria o ganhador, porque completaria 2/3 de prova e a contagem seria no total. E como terminou ali, diz a regra que vale 2 voltas para trás, né? E 2 voltas para trás, o Prost estava na frente e o Prost foi vencedor. Essas são dessas histórias assim, irônicas na Fórmula 1, porque foi por causa disso que o Prost deixou de ser campeão pela primeira vez. Primeira vez na carreira, ele perseguia um título, aquele seria o ano dele, mas por causa disso ele perdeu. Vou explicar. A contagem de pontos, então, era 9, 6, 4, 3, 2, 1. Tá? Então, o vencedor ganhava 9 e o segundo colocado ganhava 6. A pontuação inteira, contagem completa. Como o Prost, ele ganhou 9, mas como a corrida foi interrompida e valeram 0,5 pontos, ele levou 4,5. Se a corrida fosse, se o Balestre tivesse deixado a corrida continuar e o Senna vencesse, o Prost faria 6 pontos em vez de 4,5. E no final de um ano, lá adiante, em Portugal, ele perdeu o título por 0,5 ponto para o Niki Lauda. Então ele teria ganho o título por 1 ponto, seria o primeiro campeonato dele. Ele só foi ser campeão depois em 75. Né? Então você vê como é que é. Perdão, em 85. Você vê como é que é, como é irônica a história do esporte em geral. Você já passou por várias situações dessas.